Olá pessoal, bom dia aí, tudo bem aí com vocês? Hoje é domingo, né? Domingo aí abençoado aí. Tô aqui para gravar um vídeo aqui curto, né? Que eu entrei aí numa campanha aí para ajudar o nosso amigo aí, Rafael. Vocês conhecem, né? Rafael, o ceguinho feliz, né? Eu estou de óculos escuro aqui, né? Porque o Rafael ele usa um óculos. Não que isso aí vai adiantar, né? Ou atrapalhar em alguma coisa para ele, porque ele não enxerga, né? Difícil, né, gente? Pra gente que enxerga, pra trabalhar, pra sustentar a nossa família, né? Imagina ele que não enxerga, né? Mas ele estuda, ele se esforça, ele sai, ele compra as coisinhas dele, né? Ele tem um canal aí no YouTube, né? Ele é muito esforçado, muito inteligente, né? E eu gostaria de ajudar ele aí nessa campanha. Um grupo de amigos aí, né? Fez uma campanha aí e tá incentivando para que o vídeo dele chegue aí numa pessoa que tem o maior poder aquisitivo, né? Aqui no Rio de Janeiro a gente tem o Rodrigo Faro, né? Eu até trabalho próximo, não tenho contato com ele, se eu tivesse, né? Onde ele tem uma casa, né? Mas assim, que esse vídeo dele possa chegar ali ao programa do Rodrigo Faro, que a gente possa ajudar ele, a família dele, que eles precisam muito, não? Então, nós estamos aqui hoje, olha, que maravilha, vou tirar o óculos aqui, ó, a gente pode enxergar, né? Deus nos deu essa visão aí, mas muitos não podem, né? E eu tô aqui, ó, no meu pezinho de acerola aqui, ó. Não tem acerola, tá sem acerola, acabou a acerola, mas aí, maravilha, né? A gente poder ver, né? O sol, o dia, a noite, né? E nem todos, né, tem esse privilégio. Então, espero que vocês ajudem aí. Já compartilhei com alguns amigos aí, deixei lá na minha comunidade. Quem puder, quiser ajudar o Rafael, vai lá no canal dele, se inscreve. E vamos, não é por causa de like, nem de dislike, nem de visualização, nem de ganhar hora, nem nada não. É pela campanha mesmo, tá? Vamos propagar esse vídeo aí que nosso irmão lá, Glórias e Honras, né? Postou lá na comunidade, lá no programa dele. Não, tá lá no canal do Rafael também. E vamos ajudar aí, que chegue aí nesses programas aí que tem maior poder aquisitivo aí e podem ajudar, né, o sonho a se realizar, tá bom? Deus abençoe, fiquem com Deus e até o próximo.